Saudações netwebáticas, sejam bem-vindos ao meu canal do YouTube e hoje vou-vos falar da nova skin, digamos, exclusiva para os aparelhos Samsung. Portanto, a Samsung e a Epic Games voltaram a anunciar então uma nova colaboração este ano de 2019 que permitirá aos donos de muitos dispositivos Samsung Galaxy terem acesso a uma nova skin e um emote exclusivo no jogo Fortnite. A skin é inspirada na coloração Aura Glow do Galaxy Note 10 e tem o nome de Legendary Glow, enquanto o emote permite flutuar no chão, daí o nome Levitate. A skin e o emote fazem parte do novo conjunto Overseer e podem ser obtidos gratuitamente pelos proprietários de um smartphone ou tablet compatível, já a partir do próximo dia 27 de setembro, ou seja, hoje. No entanto, a partir de hoje, 26 de setembro, deixará de ser possível então obter a skin da campanha anterior, que, neste caso, o Iconic e o emote do Scenario. Portanto, a lista para vocês poderem resgatar a Legendary Glow é muito abrangente, portanto, há muito mais facilidade em apanhar esta skin do que, por exemplo, o Galaxy e o Iconic. Portanto, temos o Galaxy Note 10, Galaxy Note 10 Mais, Galaxy Note 10 5G, Galaxy 10 E, S10, S10 Mais, S10 5G, Note 9, S9, S9 Plus, Note 8, S8, S8 Plus, S7, S7 Edge, A9, A70, A80, A90, Galaxy Tab S6, Galaxy Tab S4 e o Galaxy Tab S3. Quem tiver então esta skin vai ser muito fácil obtê-la, portanto basta fazerem o vosso login através do telemóvel na conta da Epic Games e descarregando a aplicação ou da Epic, da própria Epic ou da Galaxy Store. Portanto, a skin é esta, que então transmite o aspecto Aura que está presente então no Note 10 da Samsung e promete revolucionar então a melhor experiência mobile em gaming. O emote é este, portanto temos aqui, pronto, a caixa levantar os braços e levantar-se no ar. E pronto, temos aqui uma situação em que esta nova skin vai ser a substituta então do Iconic, que vai desaparecer como desapareceu o Galaxy, e vai substituir então esta promoção numa parceria então da Epic Games novamente com a Samsung para o lançamento de novos aparelhos de telecomunicações e basicamente vai estar muito mais acessível a todos o que tenham então esta prateleira de telemóveis compatíveis então para descarregar esta skin. Para fazer a redenção desta skin, basta ir então, basta fazer o download e lançar então o jogo Fortnite a partir da Galaxy Store ou da Galaxy Game Launcher no vosso smartphone Galaxy qualificado. Depois fazer o login na vossa conta da Epic Games e ir à Store, não é? Fazer então a instalação das novas atualizações, tanto no telemóvel como também na aplicação, e a Glow vai estar então disponível assim que iniciarem o vosso jogo. E isto fica disponível quando? Pessoal, já vos avisei, hoje. Eu sou o NetWeb, espero que tenhas gostado deste vídeo, foi um bocadinho feito à pressa, mas está aqui basicamente toda a informação, e amanhã já vais começar a ver esta skin nos lobbies. Eu sou o NetWeb, mais uma vez me despeço, bom fim de semana para vocês. Razem!